Paz do Senhor Jesus Cristo, aqui é o pastor Luciano Tomé, do Ministério Reconstruindo os Muros do Evangelho. Hoje estamos aqui para mais um vídeo da nossa série Saia da Religiosidade. Hoje será um vídeo bem rápido, vou falar de um tema bem direto, que é a teoria da evolução e o Evangelho. Já vamos passando aí lá logo para o primeiro slide, onde eu digo a todo cristão, né? Eu, você e qualquer outro cristão precisamos acreditar na evolução das espécies. É muito claro isso, né? A evolução das espécies, elas são notórias, né? Isso aí não há como negar. Agora, a evolução natural das espécies, ela é um pouco diferente do que se prega a teoria da evolução, né? A evolução das espécies, ela se dá pela adaptação ao meio, às épocas e situações. Por exemplo, se você pegar animais que viviam no nas regiões mais geladas do nosso planeta, com o aquecimento global, elas tiveram que se adaptar, né? E muitas delas têm sobrevivido a estações mais quentes, né? Esse aumento da temperatura global como um todo. E isso se dá de diversas formas, e assim também, né? E uma das espécies que mais evolui é o homem, né? Se você pegar, não sei se você tem muitas pessoas que falam, né? Ah, as crianças hoje já nascem falando praticamente, né? Há anos atrás, se você buscar mais para trás, as crianças demoravam mais a falar, demoravam mais a andar. E hoje as coisas estão cada vez mais evoluindo. Nós temos o ser humano teve que se adaptar à poluição. Voltando aos animais, o gato, né? Se você buscar a história do gato, ele é um felino que aprendeu a se adaptar com o homem, né? Aprendeu a conviver com o homem. Isso é uma evolução, né? Ou seja, de tanto estar próximo do homem, ele aprendeu a viver com ele. E a gente pode citar diversos exemplos, né? De evolução. De alguma forma, né, isso acaba sendo uma seleção natural, né? Ou seja, aqueles que vão, as espécies, ela com o passar do tempo, elas vão se adaptando, né, ao meio, às épocas, às situações, e vão conseguindo atravessar as gerações, atravessar os séculos, e permanecendo aí sem se extinguir. Então, todo cristão precisa acreditar que é possível as espécies evoluírem. E hoje, né, e hoje ainda mais com a evolução biológica, a evolução genética, onde se há um conhecimento maior do ser humano como um todo, que de alguma forma ele vai
se adaptando às coisas e vão se estudando e vão e vai se aprendendo cada vez mais com o ser humano. Contudo, a gente tem a teoria da evolução, ou o chamado evolucionismo, que a gente que eu particularmente estudei no início do segundo grau, e as pessoas que já tiveram a oportunidade de estudar, fizeram o segundo grau, eles já escutaram sobre a teoria da evolução. E o nome é muito conhecido, e o pai dessa teoria é o famoso Charles Darwin, ele que criou a teoria da evolução. E a gente tem seguido a ele o darwinismo, né? Que é um grupo, né? Fundaram esse darwinismo em homenagem a Charles Darwin, que tinha vindo, que foi quem elaborou a teoria da evolução. E o darwinismo é um conjunto de movimentos e conceitos relacionados às ideias de transmutação de espécies, seleção natural ou da evolução, incluindo algumas ideias sem conexão com o trabalho de Charles Darwin. Ou seja, o darwinismo, ele, de alguma forma, ele foi além, apesar de dar, né, de descender do nome de Darwin. Ele acabou incluindo ideias novas que Charles Darwin não havia concebido. Mas ele fala muito sobre, como está ali, a transmutação de espécies, que as espécies foram evoluindo através de mutações, né? E mais para frente eu vou explicar um pouco melhor isso. Não sei se você já viu essa foto. Essa foto é a foto clássica da teoria evolucionista, né? Onde diz que o homem descendeu do macaco. Na verdade, se você estudar a teoria da evolução, Charles Darwin deixou numa fala, em um canto, pedaços de pano, e depois de algum tempo ele abriu aquele lugar e, ao invés de estar os panos lá, estavam ratos. E ele começou a partir daí começou a desconfiar de que do pano apareceram ratos, né? Evoluiu-se de alguma forma, não pano em si, mas alguma bactéria, algum fungo que atuava naquele pano, e aquilo ali foi evoluindo e se transformou em rato. Aquele pano, ele foi descobrir que, na verdade, os ratos comeram o pano é podre, né? Que ficou podre. Mas aí ele começou a estudar sobre isso e montou essa teoria de que o mundo foi criado há milhões de anos. Isso não é mentira, é verdade. Mas que, através de uma bactéria que foi se evoluindo, e passaram milhares de anos, essa bactéria se transformou, se multiplicou e transformou em um girino, e o girino se transformou em um peixe, o peixe se transformou no primeiro anfíbio, ou seja, era um peixe que passou a saber viver na água e fora d'água. E desse anfíbio, em milhares de anos foram se passando e foram se criando as espécies, até que chegou os mamíferos, o macaco. E a gente sabe que de todos os animais, quem mais se assemelha com o homem é o
macaco, até pela forma de andar em duas patas, e se criou essa teoria de que o homem havia. A espécie continuou evoluindo e se chegou no homem, né? Só que se você olhar essa foto, né, se consegue se explicar, né, consegue se explicar até o Neandertales, né? Neandertalenses, homo neandertalenses. Mas desse para o Homo sapiens, que é o que somos hoje, né, que somos identificados como Homo sapiens, não há vínculo. Por isso que é uma teoria, né? Por isso que a teoria da evolução é uma teoria, porque não há uma comprovação. Eles não conseguem comprovar cientificamente essa evolução do macaco ao homem, né? Mas muitos acreditam nisso e até hoje levam isso firme, né? Apesar da teoria de Darwin ter caído, né, por terra já, mas ainda continuam acreditando nisso. Então, a teoria da evolução, ela diz que antes do surgimento dos primeiros vertebrados, né, milhões de anos se passaram na história da evolução. Os primeiros a aparecer tinham a forma de peixe. E somente milhões de anos após é que os primeiros anfíbios passaram a existir, e depois vieram os répteis, pássaros e mamíferos, né? E aí vão dizer que os pássaros, porque fazem uma alusão provavelmente com os peixes voadores que existem, enfim, né? A gente tem aí, a gente sabe que o morcego, ele é um mamífero, se eu não me engano, né? E a gente acaba. Golfinhos são mamíferos. E a gente acaba muitas vezes pegando alguém que tem um conhecimento mais profundo, conseguindo o convencer através da teoria da evolução. E inúmeras explicações foram dadas para a teoria da evolução, mas a mais conhecida, como eu falei, é de Charles Darwin. E ele observou que não existem duas plantas ou dois animais exatamente iguais, né? Assim como o homem, não há. Por mais que você tenha os gêmeos univitelinos, né, ainda assim, ainda que visualmente pareçam iguais, mas eles não são iguais. Certamente eles terão digitais diferentes. E eles terão os olhos, a retina diferente. Eles terão alguma ordem cromossômica diferente, porque aí a gente isso tudo, na verdade, né, essas constatações, elas só concordam com a Bíblia, né, de que o ser humano é único, cada espécie é única, né, é única, é indivíduo, é o indivíduo, né, é individual. A planta é a mesma coisa. As plantas podem ser da mesma espécie, mas certamente elas têm número de folhas diferentes, a forma de suas folhas são diferentes, né? Sempre existe uma diferença, né? Então, isso foi a constatação de que. Só que ele, ao constatar isso,
ele levou para o lado que são diferentes porque vão evoluindo, né? Na verdade, a espécie atual, ela tem dentro da sua mesma espécie um antecessor, né, do qual é inferior a ela, né? Isso, na verdade, essa teoria da evolução não faz o menor sentido. E se dá a questão da seleção natural como uma questão de sobrevivência, que só os mais fortes sobrevivem, só os que vão se adaptando ao meio sobrevivem, e por isso essa evolução, o que não deixa de ser assim que acaba acontecendo, mas não com esse extremo que a teoria da evolução diz. E o que diz o Evangelho, né? O Evangelho, que podemos chamar de criacionismo, e o sempre a disputa, né? Sempre o debate é evolucionismo versus criacionismo, né? Ou seja, o mundo que vemos hoje, a Terra e as coisas criadas, elas vieram de uma evolução, de um Big Bang, de uma explosão que gerou a Terra, e a Terra gerou outras coisas, e milhares de anos se passaram e foram evoluindo as coisas e chegamos ao que temos hoje, ou foi tudo criado através de um Criador? Cada um de nós, como cristãos, cremos no criacionismo, ou seja, que tudo que existe foi criado por Deus. E isso corrobora com o texto de Gênesis 1, que diz lá: no princípio criou Deus o céu e a terra. E a terra era sem forma e vazia, e havia trevas sobre a face do abismo. E o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. Ou seja, tudo foi criado por Deus. O criacionismo crê que tudo foi criado por Deus. Tudo foi criado. Nada se fez do nada, ou se fez, se criou de outra coisa, né? Tudo é criado por Deus. Continuando. E o homem, que é a coroa da criação de Deus, que é o que é que é o mais absurdo da teoria da evolução, que é o homem descender do macaco. A diferença do macaco, ela é brutal. E se a gente, né, olha só, e é uma questão de lógica. Se é uma evolução, se é uma seleção natural, se é o que vai se adaptando, então se não era para existir macacos mais hoje, né? Se o homem, ele é a evolução do macaco, não era para existir macaco hoje mais. Por quê? Porque o homem, o macaco evoluiu para o homem. Só que essa teoria da evolução, ela é tão absurda e tão sem nexo, que faz você que cria esse contraditório, né? Ou seja, se o homem evoluiu do macaco, por que que o macaco ainda existe, né? Porque na verdade é uma diferença absurda. Por mais que o macaco tenha a postura um pouco parecida do homem, mas o macaco não tem nem de longe a inteligência que o ser humano tem, sabe? Você tem um macaco aí que o pessoal fica, alguns macacos aí que o pessoal fica fazendo um monte de teste, só que você tem que ficar lá treinando o macaco com recompensas, com comida, com aquilo, para que o macaco faça uma coisinha ou outra que é de longe, né, o que a capacidade que o ser humano tem de raciocinar, de pensar, de falar, de entender, de se relacionar, sabe?
A diferença do animal irracional para o racional é absurda. Então, essa teoria ela não sustenta em si, né? Em Gênesis 1, 26 e 27, fala lá muito claro: e disse Deus, façamos o homem à nossa imagem, conforme a nossa semelhança, e domine sobre os peixes do mar, e sobre as aves do céu, e sobre o gado, e sobre toda a terra, e sobre todo o réptil que se move sobre a terra. E criou Deus ao homem à sua imagem. A imagem de Deus o criou, homem e mulher os criou. Essa palavra ela se sustenta até hoje. O homem é o ser que domina sobre todas as espécies. Você vê, esse texto aqui bíblico, ele é do contrário da teoria da evolução que você que não se sustenta em si. Um texto como esse que a gente leu aqui, ele se sustenta em si. Até hoje o homem domina sobre os peixes do mar, sobre as aves do céu, sobre o gado, sobre a terra, sobre todo réptil que se move sobre a terra. Ou seja, isso até hoje não caiu. Sabe, eu acho um absurdo as pessoas falarem: ah, mas vocês são malucos de acreditar em Deus, de uma coisa que não se vê, como é que assim criou do nada? Eu acho que o criacionismo, né, acreditar na criação de Deus é muito mais sensato e lógico, né, do que a teoria da evolução, sabe? Porque assim, por mais que fosse, né, por mais que as coisas evoluíssem da forma que a teoria da evolução diz que evolui, não tem como ter uma evolução tão sincronizada, tão perfeita como é, sem ter por trás disso um criador, um ser que controla todas as coisas e que domina todas as coisas, sabe? Se vocês estudaram um pouco mais, a distância da Terra para o Sol é uma distância exata. Se a Terra tivesse poucos quilômetros mais perto do Sol, extinguiria a vida na Terra, porque a quantidade de calor seria absurda. Se tivesse um pouco mais distante, todos morreriam de frio, sabe? É exato, né? Os raios ultravioletas que passam pela camada de ozônio são o suficiente para matar as algas no fundo do mar, porque senão todo o que nós vemos de água seria coberto por algas. Sabe, é uma perfeição absurda. Você vê os animais, as diferenças, sabe? Você não tem como dizer que não há um ser criador de todas as coisas. Então, sobre todas essas coisas. Por isso que eu acho muito mais fácil você acreditar na criação a partir de um Deus poderoso que fez tudo do que de uma teoria da evolução que não se comprova. Sabe? Que o ser humano estuda, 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 estuda e não sai da teoria. E para a gente finalizar esse último slide que diz, né? Deus é o criador de todas as coisas, como diz a Escritura, né? Ele criou tudo, criou o homem, criou o plano da salvação, como diz na Escritura, que tudo foi criado por ele, e sem ele nada do que foi feito se fez. Essa é a maior das verdades que tem. O homem foi criado do pó da terra. Deus pegou do barro e criou o homem, soprou sobre ele fôlego de vida. E depois criou a mulher através da costela do homem. E desses dois se descenderam toda a raça humana. Só que para o homem, né, soberbo, ele nunca vai aceitar um criador. Por homem que tem
que tem o seu ego, principalmente esses cientistas que pregam a teoria da evolução, eles não acreditam em Deus e não aceitam que Deus, que o homem tenha sido criado por algo que eles não conseguem controlar, dominar ou conhecer, né? A soberba do homem, ela faz com que o homem não creia em Deus, né? E faz do homem um bobão, um tolo, né? Na verdade, a forma mais tranquila e mais fácil de se acreditar é no criacionismo. Então, falei que esse vídeo ia ser bem rapidinho, para que você possa saber essa diferença, né? Porque a gente sabe que existe, né, nas escolas, nas universidades, uma força muito contrária à fé, né? Tudo tem que se provar matematicamente, estatisticamente, tudo tem que se provar por experimento, por resultados, e isso faz com que a gente deixe de crer que nem sempre as coisas se explicam, que nem sempre as coisas têm a sua fórmula exata para que a gente entenda, né? Então, que você possa ter sua mente aberta para isso. É, e saber, se você é cristão, você tem que crer sim que é possível que as espécies se evoluam. É natural que isso aconteça ao longo dos tempos, mas que a base de tudo é a criação de Deus, que Deus criou todas as coisas. Então, a teoria da evolução, se você acredita, é um cristão que acredita na teoria da evolução, precisa orar mais. Precisa buscar mais a Deus, ler mais a Bíblia, estudar um pouco mais a fundo sobre essa teoria e ver que ela é totalmente contrária ao que diz as Escrituras. Amados, fique na paz e até o próximo vídeo.